Olá, bom dia a todos, bom dia Rio Grande do Sul, agora 11h40, faltando 20 para o meio-dia. Hoje é quarta-feira, dia 6 de julho, e a gente já começa o SBT Rio Grande, convidando a todos para que participem com a gente, né? Tá aí, a gente vai colocar na tela o nosso número para você participar, mandar mensagem, fazer alguma reclamação de algum problema no seu bairro, na sua cidade, na sua rua. Faça como a Débora Veloso, lá de Dom Pedrito, sempre nos acompanhando. Também a Roseli, do bairro Rubem Berta, aqui em Porto Alegre, na tela 519-8027-5113. Muito bem, agora o SBT Rio Grande começa com... cobrança. Léo Bonesso, eu conheço este lugar aí. É um lugar histórico, uma das mais antigas e tradicionais escolas de Porto Alegre. O que é que está acontecendo com essa escola, Léo? Bom dia. Oi, André. Bom dia para você. Bom dia aos amigos do SBT Rio Grande. Em fevereiro deste ano, a gente já havia mostrado a situação precária da escola estadual Venezuela. E de lá para cá, nada mudou. Ou melhor, tudo piorou. Esse corredor que eu estou está completamente interditado. Não tem energia elétrica e, além disso, poças d'água da última chuva. E a situação só vem piorando. Em instantes, a gente vai mostrar como a escola está se virando para poder atender os alunos de pelo menos 5 bairros da capital. Até já, André. Dentro de uma escola, inaceitável, interditado o corredor por falta de condições de circulação, realmente inaceitável. Daqui a pouco a gente volta do Colégio Venezuela aqui em Porto Alegre. E da capital vamos para a região central do estado, porque uma discussão entre vizinhos, olha, terminou em socos e tiros. O Glauco tem esse destaque pra gente da redação, não é mesmo, Glauco Paza? Bom dia. Bom dia, André. Bem-vindo novamente. Olha só. Obrigado. Não é obrigatório, mas é recomendável que vizinhos tenham uma boa relação. Pois. Se houver problema, uma discussão civilizada talvez resolva. Agora, isso aí é um péssimo exemplo. Aconteceu na região central do estado, como você falou. Terminou com um tiro. Mas por que tudo isso, hein? Já, já, nós mostramos. Não, é horrível o que aconteceu. E poderia desespero. Ter terminado uma tragédia. Não, e poderia ter atingido... Olha os tiros, escuta os tiros. Põe os tiros no ar, por favor. Olha a grita aí. Atira! Daqui a pouco a gente vai trazer as informações do que aconteceu na região central do estado. E olha só... Era para ir para o trabalho um cidadão, mas ele foi cometer mais um crime. Um homem com extensa ficha criminal usou a saída temporária para estuprar e roubar aqui em Porto Alegre. O Lucas traz os detalhes para a gente. Lucas, bom dia. Bom dia, André. Uma história absurda e que revolta até mesmo os agentes da segurança pública. Nem mesmo as 5 folhas de antecedentes criminais foram necessárias para manter esse homem atrás das grades. Ele saiu, André. Há cerca de 13 dias, ele tinha o direito de sair do Instituto Penal para trabalhar do lado de fora. Só que ontem, ao invés de ir ao trabalho, ele estuprou uma adolescente de apenas 16 anos. Daqui a pouco eu conto os detalhes dessa história revoltante, André, e também como esse homem saiu e o que vai acontecer com ele. Até já, obrigado, Lucas. A gente vai a um rápido intervalo. E na volta tem a vitória colorada. É, tem a vitória colorada, tem câmeras de segurança com flagrantes pelo estado e a cobrança da comunidade. Pega aí uma aguinha, um cafezinho, põe o feijão na panela e me espera. É rápido, a gente já volta. Já estamos de volta com o SBT Rio Grande. Daqui a pouco, deu Internacional na Sul-Americana, heróico e de virada. Em seguida, os gols, a emoção de uma noite inesquecível no estádio Beira-Rio. E teve palpite certeiro aqui no esporte, pelo que eu fiquei sabendo. Você lembra de quem foi? Já, já, a gente vai trazer todos os detalhes, mas entra em campo Matheus Schenck e Glauco Paza, direto da redação. Olha... O Inter, a torcida colorada, já fazia tempo que merecia, né, apesar do susto inicial, não é mesmo, Matheus e Glau? Pois é, André, boa tarde para você. Já boa tarde, né? Boa tarde para você, boa tarde para o Glauco. Bom dia, boa tarde.
É agora... bom ver 11h48. Ah, dois minutinhos. Ô, André, você que estava no DM até ontem, né? É. Depois me passa ali o que, que eu posso tomar para melhorar essa voz, que já faz alguns dias que essa voz está me incomodando. Manda tomar... mensagem para nossa Sabe produção que dá? Também. Dá para tomar jeito na vida. Isso já resolve grande coisa. Pode ser, pode ser. Parar de ficar cantando por aí. Mas olha só, o André falou certo. Teve gente que acertou palpite, teve goleada, foi de virada... Foi um verdadeiro espetáculo, em especial no segundo tempo. Daqui a pouquinho, Glauco Paz, a gente vai te mostrar até quem acertou o palpite. É repórter aqui da casa, viu? O cara acertou o placar, repórter, viu? Repórter não, é comentarista. Ele foi promovido agora. Tá virando comentarista. Daqui a pouquinho, então, no Blocão do Esporte, tudo sobre Inter 4, Colo-Colo 1. E a gente vai te falar também quem que o Inter deve pegar na próxima fase. Daqui a pouquinho, tá? Até daqui a pouco, então. Obrigado, Matheus Schenck. Em seguida, o Glauco Paza, daqui a pouco, no Blocão do Esporte. Agradecer a participação dos nossos telespectadores. Muito obrigado, Marilene, de Ulha Negra. Olha, o Pedro de Cachoeirinha também sempre acompanhando a gente. E Charqueadas, o nome dele é Anísio. É, um abraço, muito obrigado pela participação aqui com a gente. O Pedro de Cachoeirinha, sempre nos acompanhando. De Tramandaí, é o Paulo Roni e a esposa Sandra. Muito obrigado, um abraço a vocês. Também de Arroio dos Ratos, é o Fernando. Assiste todos os dias o SBT Rio Grande. E a Bernadette de Bagé, que ela escreve: amo vocês. Muito obrigado a todos pela participação. Está aí o nosso telefone para você mandar mensagens. E principalmente a sua reivindicação, problema na sua rua, na sua comunidade, na sua cidade. Muito bem, seguimos. Olha, cuidado com a carroça. Um acidente um tanto incomum aconteceu em São Pedro do Sul. Como que estão as vítimas? É o que a gente vai saber agora com ele, né, Glauco? Tudo bem, André. Olha, é isso que eu queria perguntar para o condutor, porque o choque foi terrível, olha ali. É, no primeiro momento eu fiquei com pena também do bichinho, logicamente, né? Mas a gente tem que levar em consideração que este homem caiu no chão, caiu no pavimento ali. Foi uma queda feia, foi um acidente feio que aconteceu no dia 28 de junho, nossa, no cruzamento das ruas Silva Jardim e Floriano Peixoto. Isso fica no centro da cidade de São Pedro do Sul, que fica ali na Grande Santa Maria. Com o impacto, esse condutor foi arremessado para o chão e o motorista do veículo, ele prestou socorro. Isso é uma boa informação. Corpo de bombeiros e a brigada foram acionados e o passageiro da carroça, apesar do susto, passa bem. Não teve ferimento de gravidade. E o cavalo, o bichinho que eu comentei antes ali, ó, pequenas escoriações. No resultado dessa equação, todo mundo muito bem, apenas o susto, André. E olha que batida, porque o carro, ele escorrega, tá certo, o chão parece que tá um pouco molhado. Mas olha só, o carro com a batida, poxa, é um cavalo, né? Ele bate, o carro chega a ir para a direita e que tomba esse senhor que está em cima da carroça, que tomba ele leva. As carroças, sabemos que muitas famílias dependem das carroças para viver, né, Glauco? A gente sabe disso. Agora, é um perigo como aconteceu nesse cruzamento. Aonde que foi, Glauco? São Pedro do Sul, isso fica na região central do estado, é bem pertinho de Santa Maria, André. Muito bem, nós seguimos porque agora, atenção, preste atenção nesta história. Um homem foi preso por estuprar e roubar uma adolescente, isso aconteceu na zona leste de Porto Alegre. Um detalhe, atenção, ele estava cumprindo pena no semiaberto e saía para trabalhar com autorização da justiça. Por isso a gente vai conversar agora ao vivo com o Lucas Abate, que vai trazer outras informações pra gente. Mas uma tragédia, gente, uma tragédia. Adolescente, 16 anos de idade, Lucas. Ô André, só vou dar uma informação rápida antes de contar como foi essa história toda. 5 folhas de antecedentes criminais, diversos furtos, roubos, tráfico de drogas, enfim. Nada disso impediu que esse homem estivesse em liberdade praticamente ontem para cometer esse crime. Esse homem, André, é o Alexandre Bianchi da Silva, 42 anos, detento do semiaberto e que há 13 dias recebeu um direito de ter a saída especial para trabalhar. E ontem, André, ao invés de ir ao trabalho como era o direito dele, ele decidiu desviar do caminho, circular ali pela região do bairro Partenon e, acredite, atacou, abusou sexualmente de uma menina de 16 anos de idade. Ele invadiu uma casa próxima, furtou diversos materiais, depois entrou na casa da menina que estava dormindo, era por volta do meio-dia, rendeu essa garota com uma faca e cometeu o estupro. Logo depois, André, ele fugiu do local
e foi visto por essas câmeras de segurança que ajudaram na identificação. A família da menina chamou a polícia, eles começaram a buscar imagens no entorno e quando eles viram esse homem, ela reconheceu ele, foi percebido pelos agentes penitenciários e também agentes da Polícia Civil que se tratava desse homem, um detento que deveria estar do lado de fora trabalhando, André. Bom, agora ele foi pego, conseguiu ser identificado através das câmeras de segurança, é isso, Lucas? Isso, André, ele foi identificado através dessas câmeras de segurança desde o anúncio do crime, desde que a jovem comunicou à polícia que havia sofrido esse crime. Imediatamente os agentes e policiais começaram a buscar por imagens de câmeras e quando perceberam esse homem carregando inclusive essa mochila pertencia a essa menina, ela reconheceu que era ele e imediatamente os agentes reconheceram que era esse homem. Aliás, André, é justamente sobre isso que o delegado Rodrigo Reis nos explica no trecho que a gente pode ouvir agora. No início da noite havia o retorno dos apenados para o regime semiaberto e os policiais penais, então, já de posse das imagens e informações que nós havíamos repassado a eles, identificaram o indivíduo, nos encaminharam as imagens e a gente conseguiu fazer a comparação e precisar que ele era o autor do delito. Se encontrava com o mesmo tênis, a mesma vestimenta, roupa, o mesmo boné, todas as características também físicas batiam. 11h55 para quem está chegando agora. Uma tragédia, uma jovem de 16 anos, uma adolescente, estava em casa, dormindo, protegida dentro de casa. Este homem, que estava no semiaberto, invadiu a residência e fez o que fez com essa menina, 16 anos de idade. Aí a pergunta, Lucas, ele usava tornozeleira eletrônica, ele estava sendo acompanhado, porque afinal de contas ele estava liberado, ele recebeu autorização para trabalhar. E na ida para o trabalho, fez o que fez, Lucas. Isso, André. Ele já estava no semiaberto há algum tempo, tinha direito até sair em alguns horários. E há 13 dias ele recebeu uma autorização judicial que ele poderia sair do Instituto Miguel Daril entre um certo horário, que era o horário de trabalho dele. E ontem, não sabemos, provavelmente nos outros dias ele fez outras coisas também, mas ontem ele desviou da rota e acabou, durante esse horário que deveria estar trabalhando, acabou atacando essa menina. Ele não usava a tornozeleira eletrônica, André, ele estava no regime semiaberto, ele tinha que se apresentar apenas no instituto durante a noite, e foi justamente nesse momento da apresentação que ele foi preso. Os policiais sabiam da ocorrência, tinham essa imagem, e quando ele chegou lá à noite para se apresentar, para cumprir, de certa forma, o dever dele, que era estar no horário marcado, os policiais identificaram que estava com a mesma roupa, com o mesmo tênis, enfim, e viram que era ele e o prenderam em flagrante. Só que, André, essa não é a primeira, não é a segunda, não é a décima, nem a vigésima vez que esse homem é preso. E essa extensa ficha criminal, o delegado Rodrigo Reis nos relata. Uma pessoa que tem 5 páginas de antecedentes policiais, coleciona indiciamentos por diferentes crimes, furto, roubo, receptação, tráfico, homicídio, delitos graves e se encontra fora do sistema penitenciário, inclusive no Instituto Penal Miguel Daril, que é um semiaberto. E a consequência disso, né, dessa frouxidão da legislação brasileira é o que a gente infelizmente vivenciou ontem, que foi uma menina, né, menor de idade, estuprada por esse indivíduo. Muito bem, está aí preso esse homem. Vejam, eu fiquei aqui pensando, 20 vezes preso, 20 vezes. E se não bastasse, ganhou a liberdade e foi fazer o que fez. A gente segue acompanhando, obrigado, Lucas, porque a gente vai seguir nesse assunto, no que se refere a essa violência. Porque a gente fica perguntando a que ponto que chega o ser humano. Dois homens presos, acusados de quê? De abusar de uma adolescente com deficiência mental. Glauco Pazza tem as informações e essa menina próxima deles, não é, Glauco? Sim, convivia no mesmo ambiente. É uma coisa totalmente absurda. Aconteceu em Cachoeirinha e sabe como a mãe percebeu? Porque a filha, essa adolescente de 12 anos, que tem deficiência mental, começou a ficar agressiva.
Daí ela foi até a delegacia, suspeitou, registrou ocorrência, a polícia começou a investigar. E os responsáveis, conforme a investigação, são um tio e o companheiro da avó. Por quê? Porque esta menina ficava na casa da avó enquanto a mãe ia trabalhar. Vamos ouvir o que disse o delegado. Nós apuramos e conseguimos constatar que esses fatos ocorriam por ocasião da vítima. A vítima dormia na casa da avó, a mãe é recicladora, tem outras crianças, outros filhos, e deixava os filhos, né, não só essa vítima, como também os demais, aos cuidados da avó. E durante esse período, os investigados abusaram sexualmente da vítima. E percebeu o detalhe? Tem mais filhos, de 5, 7, 9 anos. Agora a polícia quer saber se esses criminosos também não abusaram dos outros menores, tá? Agora, você deve estar pensando, André, e a avó, hein? O que fazia a avó que não viu ou negligenciou? A primeira informação é de que ela também tinha que sair de casa. E aí esses criminosos ficavam sozinhos com essa deficiência mental. E se aproveitavam desse momento. E se aproveitavam. Meu Deus, meu Deus. Muito bem, vamos seguir, vamos amenizar um pouquinho antes da gente seguir para o próximo assunto. Glauco, diversas mensagens de telespectadores. A gente quer agradecer a Carol de Roque Gonzalez, abraços a todos, tomando o chimarrão, preparando o almoço e acompanhando vocês aqui no SBT Rio Grande. Bom dia, André, Vanessa de Bagé, assisto todos os dias, manda um abraço para mim aqui em Bagé. Vamos virar sapo com tanta chuva e umidade. Chovendo lá em Bagé. Muito obrigado pela informação. De Gravataí, torcedora do Inter, gosto muito do Blocão do Esporte. Parabéns a todos. Fazem eu dar muitas gargalhadas. Por que será, Glauco Paza? É que assim, ó, Grêmio e Inter às vezes fazem chorar. E a gente faz o que... É verdade. Olha só. Bom dia, André. Bem-vindo novamente. Abraços, Ângela Jungs, de dois irmãos. Manda um beijo pro meu filho Raul. Sou a Rejane de Sapucaia. Ô, Raul, beijão pra ti. Michael Salomão Ribeiro, de Rio Grande, estou de aniversário, sempre ligado no SBT Rio Grande. Parabéns, Michael Salomão. André, manda beijo para minha tia Colar, minha tia Nina Colar, de Viamão. Abraço, Suzana Vobeto, de Canoas. Eu tive uma inflamação nos olhos, chama-se blaferite, mas já estou recuperado. Né? É, o olho grande é isso. É, também, fiquei. Fiquei, mas passou. Agora, meio-dia em ponto. Atenção, olha só. Um detento foi flagrado com tornozeleira eletrônica. Até aí, tudo bem, né? Detento, usando tornozeleira, mas um detalhe. Ela estava rompida. Foi nesta terça-feira em Bagé, lá em Bagé, na fronteira, região sul do estado. Confira agora um giro de notícias. O criminoso dirigiu um Peugeot com placas de Eldorado do Sul na BR-153 quando foi abordado durante uma fiscalização da Polícia Rodoviária Federal. Ele tentou fugir. Após uma perseguição pela polícia, o homem foi preso em flagrante. Uma pistola Taurus, calibre .380, com dois carregadores e 49 munições, estavam no porta-luvas. A arma tinha sido furtada em Caxias do Sul há 6 anos. O criminoso, de 38 anos, de Jiruá, possui extensa ficha criminal. Ele estava com a tornozeleira eletrônica rompida. Um homem de 41 anos foi preso em flagrante por tráfico de drogas. Ele dirigia um veículo e foi abordado durante patrulhamento pela Rua das Caturritas, no assentamento Santa Rita de Cássia. Após a revista, a Brigada Militar localizou mais de 28 quilos de maconha. E atenção, olha aí o flagrante. Um flagrante de um roubo em Santa Maria, região central do estado. Foi numa lancheria, não é mesmo, Globo? E não teve o mínimo cuidado. O negócio dele era entrar de qualquer jeito. E aconteceu entrou, por volta das 5 da manhã. Entrou de chapéu torto, como a gente diz, né? Foi numa lancheria temática que fica em Santa Maria, no bairro Maurício Sirotsky Sobrinho. E eu conheço bem essa região, trabalhei lá perto, viu? E ele não quis saber, entrou e durou cerca de 30 segundos essa ação toda. Ele queria dinheiro e acabou levando um notebook. As imagens ganharam as redes sociais, mas a polícia ainda não conseguiu pegar esse larápio aí que não tem o mínimo cuidado e o mínimo respeito, seu André. Pois é, vai trabalhar, hein, Glauco? Ah. Todo mundo precisa de dinheiro, obviamente, a gente precisa para viver. Agora, vai trabalhar. Além de tudo, ali um risco, inclusive, para ele, né? Poderia ter se ferido aí, quebrando esse vidro do jeito que quebrou. Mas ele arriscou, né? Ele assumiu o risco. Agora, o prejuízo para quem tem um comércio, Glauco,
sabe? Para quem está se esforçando nesse momento que a gente sabe que é difícil para todo mundo, o rapaz aí não quer saber de trabalhar. Entrou, procurou dinheiro, foi ali no caixa, saiu com o computador. E para onde é que foi esse computador, Glauco? Ah, você imagina? O que eles usam, né? Principalmente eletrônicos, celulares, computadores? Ah, para mover aquele mundo que a gente conhece. É, e tem quem receba, tem quem receba. Ah, tem o receptador. Pequeno ou grande, tem o receptador. Muito bem, olha só. Mais de 2 anos depois de ser atingida por um temporal, uma escola continua destelhada na capital. O Léo Bonesso foi até lá conferir e, ao vivo, traz as informações pra gente. E já me chamou a atenção. Quando o Léo começou a entrar, logo na abertura do SBT Rio Grande, ele disse que tem um corredor interditado, gente. Uma escola com um corredor interditado. Olha, é algo inimaginável. Mas é a realidade desta escola, que chama-se Venezuela. E é uma escola muito antiga. Eu acho que tem mais de 60 anos esta escola aqui em Porto Alegre. O Léo está lá, o Léo Bonesso, e vai trazer outras informações para a gente, né, Léo? André, 98 anos tem a escola estadual Venezuela aqui no bairro Medianeira. Das 21 salas de aula, sabe quantas estão interditadas? 12. Nossa. 12 salas de aula estão interditadas. Essa é uma delas. Das 21, tá. 12 totalmente interditadas. Quase André, olha só, luz não existe. É. Olha só o mofo desta sala de aula. Olha a marca do piso que está aqui no chão, o parquet completamente, olha aqui, ó, marcado por causa da infiltração. Agora, André, a última vez que teve aula aqui, olha o que os alunos escreveram no quadro. Consegue ler aí do estúdio? Deixa eu ver aqui. Hoje vamos aprender pedido de socorro. Isto? Justamente, André, no último dia de aula, eles escreveram isso. Vamos aprender a pedir socorro. Pedido de socorro. Isso aí, justamente por causa das condições precárias desta escola histórica, uma das mais antigas de Porto Alegre. Vamos verificar nesse segundo andar se tem aula, André? Vamos aqui, Cristiano Mazzoni, mostrar o início dos problemas. Olha só a parede. Por causa da infiltração, os azulejos aqui, ó, todos caíram, André. Não ficou preso. Vamos entrar nessa sala de aula. Será que tem aluno? Vamos ver. Ah, não tem. Por quê? Olha só a condição desta sala de aula. Completamente mofada. Totalmente as marcas, André, também em função dos curtos-circuitos que teve a escola por causa do último vendaval que teve e deixou totalmente sem energia elétrica. Olha, posso dizer que por enquanto o problema está light. Vamos chegar em mais uma escola, mais uma sala. Mais uma sala de aula que não tem aula. Olha aqui, olha o mofo no chão aqui, André. Não tem cabimento. Isso, o balde, não dá para acreditar nisso. Não dá para acreditar que isso é dentro de uma escola. O balde, por causa da chuva, não tem como ter aula justamente em função desta precariedade. Vamos em mais uma sala de aula para mostrar a situação. Olha aqui, André, da última vez que choveu, olha a poça d'água aqui. Isso aqui é da última chuva. Faz mais de 2 meses, é isso? Olha o estado da última chuva desta semana, André, que não foi agora da última semana passada, que não foi tão forte. Sim, mas isso, a olha aqui, pelo a marca da função meses da umidade. Não, olha aqui o teto, a pintura caindo, as luminárias todas ali, ó, totalmente precárias. Também não tem energia elétrica em todo esse andar, justamente em função da fiação elétrica. Quem está aqui comigo, André, é a diretora da escola, Tânia Salles, diretora. Por onde eu andei só neste andar, eu só vi problema e problema. Quer dizer que se eu continuar andando pela escola, eu vou encontrar mais precariedade. Pelo menos nessas salas e andares, eu realmente aceito que só problemas tem, tá? Graças a um vendaval em 2020, nós pedimos à Secretaria de Educação em seguida a obra. 2 anos. E infelizmente, o processo de obra não foi concluído, porque a empresa não aceitou o valor, né? E são 2 anos e 7 meses em que essa parte da escola está sendo destruída. Essa é a palavra. E é muito triste para nós chegar nesse momento aqui. Diretora, das 21 salas de aulas,
12 estão interditadas. Eu imagino que os alunos têm que ir ali dividir a mesma sala de aula. Ou seja, está acontecendo de ter que reunir mais turmas em um único espaço, porque está faltando espaço aqui na escola? É, dentro do cuidado, né, com a pandemia, a gente está limitada as salas de aulas. Tem salas pequenas que estão com 25 alunos e não cabe mais. E salas maiorzinhas que está servindo até 30 alunos. Mas a gente está, inclusive, evitando novas matrículas, porque não tem local para colocar mais alunos. Ô, Léo. Tem um risco, né, na questão da pandemia, da aglomeração. Mas esse local é completamente insalubre. Diga, André. Não, eu quero chamar a atenção agora, 12:08. Para quem chega, não acompanhou, a gente vai explicar o que está acontecendo numa escola. O Léo disse, 98 anos. O nosso colega Marcelo Chemalho nos manda a seguinte mensagem. Minha mãe fez o normal nesta escola nos anos 60. Ela está chorando em casa ao ver a escola desse jeito, que é o Colégio Venezuela Medianeira Glória, aqui nos bairros entre Medianeira e Glória, aqui em Porto Alegre. Eu vou dizer mais, quando eu disse que essa escola tinha pelo menos 50, 60 anos, porque os meus irmãos estudaram nesta escola. Eu era pequenininho, morava ali perto do Estádio Olímpico, meus irmãos iam estudar nesta escola, que era exemplo, era exemplar. E hoje está virada em quê? Nesta situação, onde 12 salas de aula estão isoladas, ou seja, mais da metade das salas de aula estão bloqueadas, estão isoladas por falta de condições. Perdão, obrigado, era o termo que me faltava. Estão interditadas, fora o corredor. Tá? O que ela disse, essa professora, eu tinha entendido 2 meses, mas quando é que foi, escutem, quando é que foi o temporal, o primeiro problema nessa escola, Léo? Repete para a gente, por favor. Professora, repete para a gente quando que começaram os problemas. No vendaval, de que data? 2020, janeiro de 2020. Janeiro de 2020, André. Agora, André, eu vou trazer uma outra informação para ti. O que está orçado para fazer a melhoria na escola é um valor mais ou menos estimado em cerca de 200 mil reais. 200 mil reais para a Secretaria Estadual de Educação, André, não é um valor tão alto assim que não seja possível fazer uma obra numa escola pública que atende alunos de pelo menos 5 bairros. Léo. Os alunos do bairro Santa Teresa, Glória, Medianeira, Cascata e também da Vila Cruzeiro, eles precisam da escola. E a escola atende atualmente 350 estudantes, número limitado em função da precariedade. Olha, é pouco ou muito dinheiro é responsabilidade do Estado fornecer educação e condições para a educação. Então, assim, muitas vezes a gente escuta, ah, o orçamento foi muito caro porque a empresa não aceitou, porque teve problema aqui. Aí eu me pergunto por que que municípios ou os estados, eles não têm uma equipe, como muitos municípios têm no interior. Uma equipe contratada, se faz todo o processo legal, mas é uma equipe que está sempre indo aonde está o problema. Deu temporal, manda a equipe para lá. Mas qual é a dificuldade que se tem? Porque há problemas com as empresas, porque as empresas também não aceitam os valores muitas vezes oferecidos para as reformas. Ô André, diga. Glau. Aqui fala um filho de ex-diretora de colégio estadual. E funcionava, isso está bem claro na minha cabeça. Quando tinha problemas pequenos, digamos assim, era a comunidade escolar que resolvia. Por quê? Porque não adiantava esperar pelo Estado. Ok. Neste caso aí, não tem comunidade escolar que vai resolver. Isso é um problema de todos, da sociedade, é do Estado. Não tem preço para se medir qual é o custo. Por quê? Olha ali. Porque a consequência disso é a educação. Educação não se pode medir com valor. É o básico. Claro, gente, poxa. Põe a imagem ali do assoalho de madeira, por favor. Vamos localizar, para vocês terem uma noção do perigo, porque isso é o assoalho, chão quebrado, o que pode acontecer, todo mundo sabe. Olha aí, olha a imagem do assoalho. Vocês estão vendo o que é isso? Significa o quê? Que deve ter cupim, foi mal. Ah, e tem mesmo, porque em cima a gente consegue ver ali, né, alguns indicativos. Não, a gente consegue identificar, está aqui, ó, mais à esquerda. Vejam,
tomado por cupim. Está aqui a madeira, está aqui a imagem, já mostra. Eu estava olhando só para o buraco, mas depois comecei a ver, hein, Glauco, o cupim se espalhando pelas madeiras desse prédio histórico. E nós estamos falando de quê, gente? De educação, que é o básico. Olha a condição do teto, a condição da sala de aula, as condições do chão. Vou repetir, são 21 salas de aula, 12 estão interditadas, ou seja, 60% deste colégio não está em condições de receber alunos, Léo. André, em muitas salas de aula também tem problemas com, olha só, os livros que são guardados, porque né, não tem tanto espaço. Olha só, foi tudo perdido em função da chuva, da umidade, porque a escola está totalmente enfrentando o problema da infiltração. Livros novos, olha só, totalmente perdidos, justamente por causa dessa situação. E a nossa produção entrou em contato com a Secretaria Estadual da Educação, e eu vou ler a nota da Secretaria, André. Olha o que eles enviaram para a gente. Que em relação à reforma da cobertura de um dos prédios da Escola Venezuela, que é esse que a gente está agora, a Secretaria informa que o contrato com a empresa responsável foi rescindido devido ao atraso na entrega da obra, e que o projeto vai passar por uma revisão técnica e orçamentária e será encaminhado para um processo licitatório. E encerra a nota, que reitera que os alunos seguem tendo aulas presenciais nos demais prédios e salas do estabelecimento. Claro que continua tendo, mas daquela condição que a gente falou, das 21 salas, apenas 9 estão com alunos neste espaço. Mensagens de telespectadores sobre o Colégio Venezuela em Porto Alegre, Roberto Sagebin, lá de Canela, sobre a escola, 200 mil, não vai dar para arrumar todo esse estrago não, incrível descaso com a educação no nosso país. A Marília de Parobé, bom dia, os presídios têm mais cuidado que esta escola, é um absurdo, é triste. Jéssica de Cidreira, sempre ligada, acompanhando também esse descaso, esse problema gravíssimo nessa escola, o Colégio Venezuela, aqui em Porto Alegre, ali no bairro Medianeira. Medianeira Glória, né? Daqui a pouco o Léo vai dizer direitinho a localização correta, mas daqui a pouco a gente volta com o Léo Bonesso, direto do Colégio Venezuela, escola de 98 anos, passando por isso, consequentemente, os alunos sem nenhuma condição de aprender algo numa escola nestas condições. E eu falo dos alunos e os professores também. Em que condições terão os professores de ensinar num lugar como esse? Daqui a pouco o Léo Bonesso volta com a gente trazendo informações desta escola. Só a gente vendo para acreditar numa coisa dessas. Atenção para a confusão que teve na região central do estado, em Santiago. Duas pessoas estão no hospital depois de uma briga envolvendo até tiros. O Glauco vai explicar pra gente o que aconteceu, né, Glauco? Isso mesmo. Foi na rua Pinheiro Machado, no centro da cidade, ou seja, no local central de Santiago, que não é uma cidade pequena, não. Olha o risco, que a gente tá ouvindo aí o barulho dos disparos. Bom, esses vizinhos se desentenderam após a instalação de um compressor próximo a uma janela. Só para entender, há um estabelecimento comercial e há um prédio do lado e houve um desentendimento, então, entre estes vizinhos. Após a discussão, um deles partiu para cima do outro e logo em seguida, como a gente percebeu aí, deu para ouvir os tiros. Um homem foi baleado no abdômen e outro levou um golpe de facão no braço, por isso ambos estão internados. A delegada responsável tomou conhecimento deste episódio hoje e está investigando a situação. A gente pode colocar já com áudio também, novamente, esse episódio aí, para que você em casa perceba a gravidade da situação. A que ponto chega a intolerância entre vizinhos? Vamos lá. Tu vai sair daqui, não tem condições. Eu quero o imóvel para mim. O imóvel é meu. Tu comprou a sala por acaso que tu vai ficar aqui contra a minha vontade? 3 dias para tirar aquela bosta daquele compressor de lá. 3 dias. Vou tirar. Nós vamos tirar. Então tá. Tu vai comprar um compressor interno, não quero saber. Tu vai tirar e o ar-condicionado também. Eu não tenho que avisar. Não, nós não temos que avisar vocês. A gente não conversa mais com vocês. Pega o teu cano da lareira e temos teu... A janela é minha. Dá pro meu pátio. Vou fechar. A janela vai ser fechada. Atira. Atira. Tu vai sair daqui, não
Não tem condições. Eu quero o imóvel pra mim. O imóvel é meu. Tu manda alguma coisa? Tu comprou a sala, por acaso, que tu vai ficar aqui contra a minha vontade? 3 dias pra tirar aquela bosta daquele compressor de lá. 3 dias. Vou tirar. Nós vamos tirar. Então tá. É, meio-dia 18, gente. A gente vai explicar um pouco o que aconteceu. E quando a gente explica esses casos, estas histórias, Glauco, a gente sempre traz para próximo de nós, porque nós vivemos em comunidade, né? Em coletividade. E como é importante que as pessoas, né, entrem num consenso e se entendam antes da história virar como virou essa aí, que poderia ter provocado mortes. Tem 2 internados, não correm risco de morrer, né? Não correm risco de morte, mas vejam a gravidade. Esses tiros que aconteceram foram pelo menos 4 que a gente consegue escutar. Isto o que que acontece? Acontece que um advogado é proprietário de um prédio e ele aluga uma sala para um dentista. E pelo que eu entendi, o dentista instalou um aparelho de ar-condicionado e aqueles aparelhos, o split, tem o lado interno e o lado externo é o compressor. E esse compressor do lado externo ficou de frente para o apartamento desses proprietários que moram ali nesse prédio. E pediram para o dentista tirar, e aí esse seria o motivo da confusão. Não estou dizendo que está certo, não estou dizendo que está errado, mas isto foi a origem da confusão. E o bate-boca foi para ali, bate-boca foi para ali. Foi no início da noite de ontem, Glauco. E eu te pergunto, André, pergunto para você que está em casa. Um tiro fatal, uma morte, ia resolver o que nessa situação? Outra pessoa foi atingida por um facão. Ou seja, os ânimos já vinham acirrados de mais tempo, né? Por que que não se chegou num consenso? É uma questão... É difícil de entender, André, sinceramente. É. Aí tem várias versões, a polícia investiga, o dentista teria sido atingido, porque ali aparece, ali o dentista e a esposa estão na caminhonete. Gravando seria a proprietária e junto com ela o marido, né, proprietários do prédio. Quem começou, quem deu o facão primeiro... Isso está sendo investigado. Aparece uma pessoa, que seria o advogado, o dono do prédio, teria ferido com facão, ou teria ferido o dentista a facão, e aí o dentista teria reagido desta maneira. Enfim, isso, como dissemos, está sendo investigado. Coloca no início, né, essa discussão que a gente acompanha com uma aflição, é algo que tu vê que não vai terminar de boa maneira. Coloca aí. Tu vai sair daqui. Não puta, tem condições. Vagabundo. Eu quero o imóvel pra mim. O imóvel é meu. Nossa, tu manda alguma tu coisa? Comprou a sala, por acaso, que tu vai ficar aqui contra a minha vontade? 3 dias pra tirar aquela bosta daquele compressor de lá. 3 dias. Vou tirar. Nós vamos tirar. Então tá. Tu vai comprar um compressor interno, não quero saber. Tu vai tirar e o ar-condicionado também. Eu não tenho que avisar. Não, nós não temos que avisar vocês. A gente não conversa mais com vocês. Pega o teu cano da Larena e pega o teu... A janela é minha. Dá pro meu pátio. Vou fechar. A janela vai ser... E agora tiros, em seguida os tiros. Deixa aí. Coloca aí. Olha aí. Atira! Tá? Os dois estão internados, não correm risco de morte, mas assim foi a confusão. Aí tem as regras, né, Glauco? Quer dizer, o que é a regra do prédio, que não é nem do prédio especificamente, mas até tem a questão de condomínio, né, todo o código do prédio, mas tem as questões ambientais e de legislação do município que estão acima dessas brigas e dessas confusões. Glauco, a gente está vivendo num momento de muita intolerância. As pessoas não têm mais paciência, as pessoas não conversam, as pessoas brigam, as pessoas se entram em confronto, se atiram, se dão facão, pelo amor de Deus. Vão parar um pouquinho. Vão parar um pouquinho, vão respirar. Passamos aí por pandemia, né? Todos nós, enfim, enfrentamos, isso não é novidade, problemas, mas a gente não pode levar para as relações pessoais, senão isso vai virar o quê? É esse pedido que a gente faz, respire antes de qualquer atitude, é o mínimo que a gente pode fazer, Glauco. Agora, isso que o André falou, estava escrito, o André mencionou, olha, a qualquer momento poderia acontecer uma coisa pior. Porque o nível da discussão, ele chegou a um nível tão baixo, tão chulo. Olha a quantidade de palavrão aí. Tem como colocar? Claro que a gente suprimiu, mas bota aí, vamos ver. Por que que tu chamou meu marido de bostinha? Quebra a cara dele. Palhação. Não tenho medo de ninguém, nem de homem, nenhum vagabundo. Vagabundo. Eu quero o imóvel pra mim. O imóvel é meu. 3 dias pra tirar aquela bosta daquele compressor de lá. Por que que tu chamou meu marido de bostinha? Vagabundo. Quebra a cara dele.
dele. Palhação. Não tenho medo de ninguém, nem de homem, nenhum vagabundo. Vagabundo. Eu quero o imóvel pra mim. O imóvel é meu. Três dias pra tirar aquela bosta daquele compressor de lá. Por que que tu chamou meu marido de bostinha? Viu só, André? Por aí vai. Viu só? A gente suprimiu, aqueles que não podem ir, tá? Esses aí eram palavras de baixo calão que já denotava que, olha, alguma coisa de ruim ia acontecer. Não, e ainda, a coisa no meio da confusão, alguém diz uma palavrinha, porque não bate na cara dele, né, também pode ser o suficiente para provocar mais confusão ainda, tá? Então, assim, é uma pena. É uma pena o que tem acontecido. E aquelas coisas que elas... Se tem legislação, é a própria legislação que define, né? É a própria legislação. E aí o negócio foi pro pessoal, foi essa confusão toda. Outra questão, pessoas que estavam próximas poderiam ter sido feridas. Foram quatro tiros, gente. Centro da cidade, Santiago, que fica ali pertinho da Grande Aguari, que eu brinco, que tem o apelido Santiago Baitachão. Que lamentável isso aí. Muito bem. E agora a gente vai contar uma outra história. Pode vir a imagem pra gente. A história de uma mulher que foi resgatada de cárcere privado e está acontecendo em Venâncio Aires. Né? Venâncio Aires ali chega a ser Vale do Rio Pardo, né? Venâncio Aires do Vale do Rio Pardo. No local, até uma cova tinha sido feita pelo ex-companheiro desta vítima. Acompanhe agora mais um giro de notícias. A mulher de 49 anos tentava fugir em busca de socorro quando a brigada militar chegou na casa dela depois de uma denúncia de violência doméstica. O agressor estava na sala vendo TV com uma faca e uma foice. Ele entrou na residência fazendo um buraco no chão e manteve a ex-companheira em cárcere por 6 dias. Uma cova aberta foi encontrada ao lado da casa. O suspeito teria dito que a mataria, depois iria esquartejá-la e, por fim, a enterraria. O homem de 37 anos, com antecedentes criminais, foi preso em flagrante. Uma mulher foi presa nesta terça-feira com 2 quilos de cocaína em Carazinho. Os policiais abordaram um Voyage de Frederico Westphalen, que transitava na BR-386 em direção ao interior. A motorista, de 36 anos, já tinha sido presa por tráfico de drogas em março. A suspeita disse que era viciada e que a droga era um pagamento de dívida a traficantes. Mais de 500 toneladas de agrotóxicos ilegais foram apreendidos em Sarandi. Foi durante uma operação da PRF. A carga de mais de 600 quilos de agrotóxicos contrabandeados estava com 2 homens em uma Space Fox com placas de Porto Alegre na BR-386. A ordem para parar foi desrespeitada. Os policiais perseguiram o motorista até uma lavoura de soja. Os 2 foram presos. Um deles era foragido da justiça. Olha, Glauco, repercussão grande sobre essa imagem que nós colocamos aí, desta briga que aconteceu ontem no início da noite em Santiago. Os telespectadores dizendo aqui, ó, inclusive lá de Santiago, Elisiane Garcia, boa tarde, um fiasco. Só isto. Um advogado falando tudo isso. Outra mensagem, o ser humano não se entende mais. Wilson Ademar Pereira, de Santo Antônio das Missões. Mônica de Parobé, nossa, briga entre pessoas estudadas, dentista e advogado. Imagina! Ah, né? Isso aí é muito importante, André, tá? Briga é condenável em qualquer circunstância. Só que a gente, às vezes, acha que a educação está em quem estudou. Seguimos. Muito obrigado pela participação dos nossos telespectadores. Olha só, o Ministério Público denunciou o prefeito de Canoas, Jairo Jorge, e outras 16 pessoas, entre agentes públicos e empresários, por corrupção ativa e passiva, lavagem de dinheiro, falsidade ideológica e peculato. O Glauco tem as informações, né, Glauco? Isso mesmo. Os crimes teriam acontecido entre 2020 e 2021. E de acordo com o Ministério Público, o prefeito dispensou de forma ilegal processos de licitação, inclusive com prestação de serviços de limpeza, em troca de vantagens indevidas. O MP afirma também que outros fatos ainda estão sendo investigados e que esta é a primeira denúncia contra o prefeito. Em nota, o advogado Jader Marques, que representa o prefeito, disse que a denúncia vai permitir que a defesa esclareça todos os fatos com serenidade e que acredita na justiça e nas instituições, André. Muito bem, e a gente vai acompanhar a defesa, né, do prefeito.
vai se manifestar, aguardando ainda que no momento correto vai poder justificar e trazer à tona, portanto, todas as explicações. Vamos aguardar. Deixa eu mostrar uma imagem, tá? Ao vivo agora. Atenção, olha a imagem ao vivo. Estão vendo? Tá bem? Para quem não acompanhou desde o início o SBT Rio Grande, eu já vou explicar o que significa isto. Isto significa, Glauco Paza... Eu acho que é um chafariz, ali tem um espelho d'água. É um espelho d'água, correto. Pois o nosso colega Léo Bonesso, através de denúncias de telespectadores, foi até o Colégio Venezuela, escola de 98 anos, aqui em Porto Alegre, ali no bairro Medianeira. E este é um corredor. Este é um corredor, mas ninguém deve estar entendendo o que é isso, hein? Mas agora vocês vão entender. Agora vocês vão entender que imagem é esta, ao vivo, o que faz o Léo de cabeça para baixo. Pode abrir a imagem, o Mazone que está lá? Mazone, pode abrir a imagem para a gente, para mostrar a situação de um corredor de uma das escolas mais tradicionais, escola estadual, que é o Colégio Venezuela, aqui em Porto Alegre. Pode abrir a imagem, pode mostrar. Vamos mostrar onde é que está o Léo. É um corredor aquático. Mazone, pode abrir a imagem. Olha aí. André, corredor do terceiro andar aqui da Escola Venezuela. Se não bastasse toda essa água empoçada aqui da última chuva, tem uma goteira aqui, olha, André. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas essa goteira é da infiltração. E olha aqui, ó, nas paredes, as lajotas estão caindo. Olha aqui, André, a pintura, tudo que tem aqui, ó, caindo. Ah, isso só vai piorando, né? Tamanha infiltração, André, neste corredor. É mais um corredor da escola que está completamente isolado, está interditado porque não tem como ter aulas. Agora, eu vou te mostrar a situação de uma das salas. Vocês mais ou menos já viram antes na outra entrada, que foi aquela que ainda, que é uma das salas mais antigas. Eu vou entrar aqui nessa, Cristiano Mazone. Vamos mostrar aqui, olha só, André, a situação desta sala. Olha aqui, as madeiras caindo. Daí tem uma cadeira aqui que é justamente para que ninguém coloque o pé e se machuque. A escola, essa sala, não tem como ter aulas, justamente porque não tem luz, muita infiltração. O piso aqui, que é todo de madeira, está comprometido, então os alunos foram retirados daqui. E se não bastasse isso, a diretora da escola me disse, André, que quanto mais tempo vai demorando, aquele orçamento que eu falei de 200 mil, era a previsão inicial. Agora, esse valor deve estar maior, porque justamente os problemas vão se agravando, vão piorando, porque começou em 2020 com o destelhamento das salas do telhado, né, André? O vendaval levou ali o telhado. E com isso veio a infiltração, o problema na energia elétrica aqui da escola, que está comprometida, e todas, como eu mostrei aqui, as lajotas que estão caindo, a pintura que não está mais em dia. Olha só, André, olha aqui o estado deste corredor. Outro detalhe, André, a escola teve a autorização para colocar aqui o ensino médio, ou seja, atender os adolescentes. Não consegue porque não tem estrutura. A estrutura está nessas condições que a gente está mostrando. Eu vou voltar para esse corredor porque é inacreditável essa cena, André. Dá uma olhada aí. É inacreditável isso ser de uma escola pública aqui no Rio Grande do Sul. Olha... É difícil, assim como os nossos telespectadores e internautas que nos acompanham não acreditam no que estão vendo. E isto é uma... Cenário de olha terror, ali a água, André. Pingando. Água pingando, olha ali. Olha ali a gota, deixa ali. Fecha ali, fecha ali. Fecha ali na imagem. Pede para uma zona fechar ali onde tem água caindo, tá? Pede para fechar, já que temos uma trilha aí, né? Uma trilha que, infelizmente... Daqui a pouco aparece um fantasma lá no fundo do corredor. Tá? Olha aí, tá? Goteira. Isto que não está chovendo em Porto Alegre, tá? Isso faz 2 anos. Não é 2 dias, não é 2 semanas, não são 2 meses. 2 anos. É. 2 anos. Cenário de terror, gente. Isto é escola. Deveria ser lugar de aprendizado, de acolhimento a tantos alunos que deveriam ser atendidos nessa escola, que pega as regiões ali do bairro Glória, bairro Medianeira, a situação é essa. E como disse o Léo, e a gente vem salientando aqui, de 2 anos para cá só piora, porque enquanto não consertam,
a água, ela vai entrando, infiltrando e estragando tudo. São 21 salas de aula, 12 estão interditadas, ou seja, mais da metade. Enquanto isso, praticamente a escola toda vai sofrendo com essa infiltração que vai estragando, vai prejudicando o chão, vai prejudicando as lajotas. E aí a gente pergunta, como fica a condição de aprendizado? Nenhuma, tanto é que não tem aula. E esses alunos estão onde nesse momento, Léo? As pessoas estão nos perguntando aonde é que os alunos do Colégio Venezuela estão sendo atendidos neste momento, hein, Léo? André, os alunos estão sendo atendidos em um outro prédio, não sei se a gente consegue mostrar aqui, Cristiano Mazzoni, mas num prédio anexo aqui, ó, da escola, que eles estão sendo atendidos em 9 salas de aulas. Só que o problema, André, que os 350 alunos são divididos em 9 salas de aula. Tu consegue fazer o cálculo em média quantos alunos cabem nessas outras salas de aulas? Ah, imagino que deve estar todo mundo espremido. Olha ali os livros, gente. Olha os livros, gente. Imagem ao vivo. Os livros em meio a toda essa umidade estragando. Absurdo total. Diga, Léo. Não, eu uma pergunta, uma provocação para vocês aqui, para ti, pro Léo, para você que está em casa aí. Quem não lembra da sua escola lá quando era pequeno, né? Quando era jovem, pré-adolescente? Eu lembro da minha cadeira, eu lembro do cheiro da merenda. As recordações que a gente tem, que fica para o resto da vida. Imagina o que fica para esses alunos prejudicados, né? É. O Léo tem... Não há dúvida. Eu estudava no Colégio Visconde, lá em São Leopoldo. Escola estadual, gente. Escola exemplar. E hoje a gente vê essa situação. O Léo estava falando sobre um número, Léo, porque os alunos tiveram que ser retirados dessas salas e estão, certamente, tendo uma aula num local bem mais apertado, né? Certamente isso que está acontecendo, Léo. Exatamente. É. Exatamente, André. Que é nesses, tem outros dois prédios anexos aqui, certo, que ficam essas 9 salas de aulas que estão em condições para atender esses alunos. A diretora disse antes que no máximo tenta colocar 25 alunos por sala de aula, ou seja, eles estão ali mais apertados, porque é uma escola antiga, ou seja, a estrutura não é tão grande das salas de aulas, então eles acabam ficando ali bem apertados para poder estudar. E como eu disse, André, a escola poderia atender mais estudantes, mas não consegue em função da estrutura precária. Tá certo, obrigado, Leozinho. E a gente vai seguir acompanhando e cobrando, né? Exigindo uma resposta, porque é inaceitável. E a gente fala tanto que a base é o estudo, preparar esses jovens para o futuro, nessas condições aí fica difícil. O governo rodou nessa aí, viu? É verdade, tem toda a razão, né? E infelizmente é um problema que não é de hoje, é um problema antigo, mas como é difícil de se conseguir resolver. Gente, isso é base, é educação, é preparo do nosso futuro. O Léo volta de lá? O Léo volta do Venezuela ainda ou não? Não? Tá bom, então tá. Daqui a pouco a gente... o Léo já está retornando, mas a gente vai seguir acompanhando. A gente vai seguir acompanhando, porque não é também a única escola que tem problemas aqui em Porto Alegre. E olha só, mais 3 réus condenados do caso Roney Júnior. O julgamento terminou ontem à noite, né? Quem é que vai trazer? É o Glauco, né, que vai trazer pra gente as informações? É o Lucas Abate vai trazer pra gente comigo aqui, as informações. André. E aí, Luquinha? É, André, penas altas, viu? De 35 a 41 anos de prisão para esses 3 réus que foram condenados. Lembrando que na semana passada acompanhamos o primeiro júri, que também terminou com a condenação de 3 acusados, um deles que inclusive confessou lá na primeira sessão que era o autor das garrafadas. E dessa vez, André, os 3 réus eram o Alisson Barbosa Cavaleiro, o Volney Pereira de Araújo e o Giovanni Silva de Souza. Os 3, durante a sessão, durante seus interrogatórios, negaram a autoria do crime. Um deles, inclusive, disse que nem estava lá no clube no momento em que tudo aconteceu. No entanto, a investigação, a acusação do Ministério Público acabou prevalecendo no entendimento dos jurados, que decidiram condenar os 3.
E um deles, André, o Alisson, por exemplo, ele é muito importante nessa história, que segundo testemunhas e até mesmo os outros réus, ele que dentro da festa teria ameaçado Richard, o amigo de Roney, que do lado de fora atacaria ele no momento em que ele estivesse saindo da festa. Só que, apesar dessa condenação alta, foram alguns crimes, homicídio, 3 tentativas de homicídio, associação criminosa e corrupção de menores, apesar disso, André, esses réus também saíram pela porta da frente, pela mesma porta que a família, que os promotores, que os jurados saíram, os réus também saíram ontem, isso porque eles conseguiram um habeas corpus preventivo sem prazo, ou seja, vão ficar soltos por prazo indeterminado. André, se discutiu muito, principalmente nessa sessão, a participação de cada um desses réus na cena do crime. E até foi questionado pela defesa como quem deu a garrafada vai receber uma mesma pena de quem ameaçou do lado de dentro. Mas no entendimento do promotor Eugênio Paes Amorim, todos tiveram uma mesma participação. Vamos ouvir. É uma conduta de apoio aos demais. Quero que me entendam. Não precisa que o Volney, não precisa que o Giovanni, não precisa que o Alisson tivessem dado garrafadas no Roney Júnior. A conduta deles é parte do todo contra todos, estão entendendo? E é por isso que eles têm que ser condenados. Todos têm que ser condenados. Charqueadas tem que condenar os 10 réus. Lembrando, esse foi o segundo julgamento. Terminou na noite de ontem. Na semana que vem acontece o terceiro julgamento de mais 3. E aí tem o décimo, ele vai ser num outro processo, né, Lucas? Isso, André. Na semana que vem, julgamento de mais 3 réus. E aí tem um décimo. O que aconteceu nesse caso? Esse décimo, André, ele foi identificado depois da investigação, quando o processo já estava com o tempo de andamento. Então se entendeu que ele deveria responder num processo diferente. Ele responde pelos mesmos crimes, são as mesmas provas apresentadas, só que é num processo diferente. E até o que o Ministério Público havia pedido para a Justiça? Para que esse quarto réu, ou décimo, na verdade, fosse julgado na semana que vem, junto com os 3 que faltavam. Só que esse pedido foi negado pela Justiça. Então, semana que vem, mais 3, e esse décimo vai ser em outra data que ainda não foi marcada. E um detalhe muito importante e até curioso nessa história, André, é que o pai do Roney, que se emociona bastante sempre que fala, falou no primeiro júri, falou no segundo, esse que terminou ontem, vai falar no terceiro e no quarto. E até ofereceram para ele a possibilidade de reproduzir o depoimento gravado, já que envolvia uma carga de emoção muito alta, mas ele fez questão de estar presente e disse que se fosse para ajudar na condenação, ele iria quantas vezes fosse necessário. Muito bem, então semana que vem teremos mais um julgamento. Nós fizemos na redação, Lucas Glauco, um cálculo, e ontem eu ouvi inclusive um dos defensores públicos falando sobre isso, e que sirva de lição para todos, principalmente jovens que vão em festas, que têm grupinhos, que bebem. Essa tragédia toda, essa violência toda aconteceu em 1 minuto e 3 segundos no máximo. O tempo do carro do pai do Roney parar aqui, ter a confusão e arrancar, 1 minuto e 3 segundos. O defensor calculou 1 minuto e 1 segundo, mas pouco mais de 1 minuto. Percebam o que aconteceu em cerca de 1 minuto, no dia 1º de agosto, às 20h07 da manhã, lá em Charqueadas. Glauco. Requintes de crueldade que eu guardei desse processo e dessa segunda fase do julgamento, tá? O bonde da Aba Reta, que é chamada a gangue, que faziam parte esses adolescentes, tinha o mesmo modo de proceder em todas as agressões. Ia lá, fazia agressão e depois ia pro telefone. Ô fulano, eu tinha uma garrafa de vodka, o fulano tinha uma garrafa de cerveja, nós fomos lá e demos nele. Era assim, não bastava fazer, tinha que comunicar, e isso está no processo. E outro, o Alisson, um dos condenados de ontem, enquanto esteve preso, usava um telefone celular para ameaçar testemunhas de dentro da cadeia. Inclusive, no processo estava justamente o uso do telefone, e depois foi retirado de dentro da cadeia o telefone
que ele estava usando. Ele ficou cerca de quase 7 anos, né, preso, e agora aguarda-se a decisão para que voltem para a cadeia. Meio-dia, 42 minutos. Dois irmãos foram presos, suspeitos de matar um segurança e ferir dois homens num bailão em Igrejinha. Acabamos de falar isso, Glauco, do que aconteceu aí dia 1º de agosto de 2015, a violência em uma festa, é bebida para lá, bebida para cá. E agora, olha o que acontece em Igrejinha, no Vale do Paranhana. É o Léo que vai trazer para a gente as informações, né, Léo? Exatamente, André. Câmeras de segurança flagraram a fuga dos irmãos e de um terceiro suspeito. O crime aconteceu no último sábado. Os irmãos tinham desavenças com um dos homens que estava no baile chamado Bailão do Cláudio. O segurança de 30 anos foi baleado e morto ao tentar impedir a briga. O alvo dos criminosos era um homem de 25 anos que levou 3 tiros e está internado em estado grave. Uma terceira pessoa, que nada tinha a ver com a confusão, foi baleada na perna, porque saía do bailão na hora dos disparos. Ele foi atendido no hospital e liberado. André, os irmãos conhecidos por Pelé e Naldo têm 30 e 25 anos. Conforme o delegado Ivanir Cagliari, responsável pelo caso, o terceiro suspeito, que aparece fugindo junto com os dois irmãos, segue neste momento procurado pela Polícia Civil do Estado. E sempre o risco de alguém que não tem nada a ver com as confusões ficar ferido, que foi nesse caso aí, de um homem que não estava envolvido nessa confusão e foi baleado, foi ferido a balas. Obrigado, Léo, pelas informações. E agora vamos mudar de assunto, vamos falar sobre uma notícia boa, tá? Porque a campanha Imposto Solidário lá de Santa Maria, região central do estado, teve arrecadação recorde de repasse para fundos municipais em 2022. O Imposto Solidário é a destinação de até 6% do imposto de renda para algum projeto. E este ano, mais de R$4.800.000 foram destinados à solidariedade, como nos conta o nosso amigo prefeito Jorge Pozobon. Conta aí, prefeito. A gente arrecadou mais de R$4 milhões para o Fundo Municipal da Criança e Adolescente e para o Fundo Municipal do Idoso. Mas olha que bacana o que a gente conseguiu fazer durante o nosso governo, com a divulgação ampla. Em 2016, arrecadamos apenas R$900 mil. Eu não era prefeito. E agora, em 2022, chegamos a R$4 milhões. Passamos por 2 milhões em 2017, mais 2 milhões em 2018, 3 milhões em 2019, 3 milhões em 2020, e agora chegamos a mais de 4 milhões. Então, é fruto da solidariedade das pessoas que entenderam que o seu imposto de renda, uma parte dele, pode ir para quem mais precisa. Pois é, e vejam só como é importante, né, aquela destinação, né, de um percentual da restituição do imposto de renda. E em comparação com anos anteriores, neste ano foram arrecadados um total de 2.790.000 a mais do que há 5 anos. Tá aí? Bom, e se o assunto, gente, é solidariedade, o prefeito Pozobon também falou sobre a campanha do agasalho. Na região central do estado, os estoques de doações estão baixos. Nós temos hoje um inverno mais rigoroso, estamos na campanha para o agasalho a menor de todos os tempos. Isso é muito ruim para todos nós. Então a gente vai fazer esse pedido, esse carinho. Nós temos a caravana do agasalho, ou seja, nós vamos passar de carros para tentar conscientizar a população. Eu também faço um pedido. A diferença que tem o descarte e o desapego. O descarte são aquelas roupas que não prestam mais nada. Então a gente não quer essas roupas. E o desapego, o que é? Aquele blusão que nós temos em casa, que a gente gosta, mas não está usando. Então esse a gente vai pegar e vamos dar para quem mais precisa. É isso aí. E no sábado, dia 9 de julho, a prefeitura prevê realização de um drive-thru, né, da campanha do agasalho. Ou seja, de carro, a pessoa para, larga ali o seu agasalho para doação. É muito fácil, muito simples. Atenção, santamarienses, vai acontecer no Parque da Medianeira. A iniciativa é uma ação conjunta com o governo do estado e vai ter diversas atrações turísticas
turísticas não, artísticas, mas o turista pode ir para Santa Maria, aproveitar, faz uma doação, né, e já aproveita então para conhecer e visitar a cidade. A campanha do agasalho lá de Santa Maria segue até o dia 31 de julho. Doações podem ser feitas em mais de 40 pontos de coletas espalhados pela cidade e no pavilhão B do ginásio do CDM, também conhecido como ginásio do Farrezão. Informações www.santamaria.rs.gov.br. E eu vou dizer, viu, exemplo para diversos municípios aqui do estado. Precisamos agilizar, precisamos aí de uma campanha, um inverno rigoroso como está sendo, e portanto a gente pede aí a colaboração das pessoas e que Santa Maria também sirva de exemplo para outros municípios. Meio-dia, 48 minutos, vamos espiar o que é destaque no SBT News? Vamos dar uma espiada no site, olha só, tecnologia 5G estreia no Brasil. Brasília é a primeira cidade a receber o sinal com velocidade 10 vezes mais rápida que a 4G, hein, Glauco? Nossa, hein? Senhora, será que vai descer mais um? Dá para descer mais um pouquinho? Olha aqui, ó. Olha que espetáculo. Põe a câmera aqui em mim, aqui, ó. Olha só como é rapidinho aqui, ó. Ó. Tá? Com velocidade média de transmissão 10 vezes mais rápida, né? Que é oferecida pela 4G, a tecnologia 5G entra em funcionamento no Brasil nesta quarta. Nesta quarta, 6 de julho. Brasília é a primeira cidade. E aí também é destaque, deixa eu dar uma olhadinha. Ah, aqui está explicando mais sobre o 5G. Em experimento, portanto, na capital federal, né, Glauco? E dizem que depois que estiver já o 5G, né, por todo o Brasil, a gente não vai ter mais dificuldade. Se estraga o carro numa rodovia, vai conseguir falar pelo telefone, pedir socorro. Pedir... Hein? Já pensou? Mas vai muito além disso aí, tá? A medicina espera muito pelo 5G, sim, isso pode ajudar inclusive nas intervenções que são feitas cirurgias à distância. Né? Exatamente. E outra questão, segurança pública, isso vai ser muito importante para dar agilidade. Certamente. Meia-dia 49, põe a sirene aí e as imagens lá de Santiago, uma repercussão muito grande, Glauco, do que aconteceu e poderia ter dado uma tragédia, quase que foi uma tragédia, porque duas pessoas ficaram feridas. Com gravidade, não correm risco, mas ficaram feridas. Um desentendimento por causa de um aparelho de ar-condicionado e o resultado foi esse, hein, Glauco? Discussão entre dois vizinhos e chama atenção o seguinte, ó. Tem duas mulheres nessa cena aí. Uma fazendo as imagens, que seria a esposa do advogado, seria a proprietária do imóvel, enfim. E a outra mulher seria a companheira, então, desse dentista. Desavença por causa de um compressor que estava instalado lá de fora e a dona do imóvel ficou incomodada justamente por causa do barulho. Só que não foi uma discussão simples, não foi uma discussão daquelas que a gente vê, infelizmente eu tenho que dizer isso aí, normalmente, porque não seria normal uma discussão, mas enfim. O que se viu foi isso aí, dá para colocar? Vamos ouvir, ver e ouvir, olha aí. O imóvel é meu. Nossa, tu manda alguma tu coisa? Comprou a sala por acaso que tu vai ficar aqui contra a minha vontade? Três dias pra tirar aquela bosta daquele compressor de lá. Três dias. Vou tirar. Nós vamos tirar. Então tá. Tu vai comprar um compressor interno, não quero saber. Tu vai tirar e o ar-condicionado também. Eu não tenho que avisar. Não, nós não temos que avisar vocês. A gente não conversa mais com vocês. Pega teu cano da lareira e pega o teu... A janela é minha, dá pro meu pátio. Vou fechar. A janela vai ser fechada. Atira! Atira! Tu vai sair que pânico, hein, André? E outra coisa, lembrando, nessas questões de barulho, de vizinho, sempre há as promotorias que devem ser procuradas para que se faça, né, o encaminhamento que deve ser feito. Agora, tu partir para agressão, para luta, para tiro, para facão, para palavrão, para cima e para baixo, não vai acabar de uma maneira boa, infelizmente. A polícia teve acesso agora há pouco a essas imagens e está começando a investigação. E um dos desafios é saber o seguinte, ó, por que que tinha o facão, por que que tinha arma, se tinha o direito de usar essa arma, enfim. Bom, gente, antes do blocão do esporte, vem para mim. Eu quero, olha só que bacana, Glauco. Nós temos muitos telespectadores pelo Brasil, muitos em Santa Catarina, e que não são gaúchos, são catarinenses. Sou Lenita de Fraiburgo, Santa Catarina. Bom dia, adoro assistir o jornal. Adoro vocês, adoro Glauco, mande olha beijos para mim, amo o sotaque. Beijo de vocês, gaúchos, hein? Essa. Então vai o sotaque para Lenita.
lá de Fraiburgo, Santa Catarina. André, um abraço a vocês, abraço pro Lucas, pro Léo, minha família é fã. Abraço e que Deus abençoe sempre vocês, Marisa da Restinga, em Porto Alegre. Sobre a escola que nós mostramos, Colégio Venezuela, diz aqui o Carlos de Sapucaí. Que pena, estudei nesse colégio nos anos 70, inclusive trabalhei servindo lanches para os colegas. E aí o Carlos se deparando com esta imagem que nós mostramos ao vivo do Colégio Venezuela aqui em Porto Alegre, neste estado precaríssimo, metade da escola interditada, porque há 2 anos teve temporal, teve infiltração e o resultado é esse daí. Uma rápida pisadinha lá em Gramado, nesse momento a temperatura é de 23 graus, nublado lá em Gramado, mas as mensagens do sul do estado, Pelotas, Bagé, é de chuva lá na região sul do Rio Grande do Sul. Tem sol aqui em Porto Alegre agora, tem viu? Sol, pelo menos aqui. É, a previsão era essa, né? Sol com nuvens e muito abafamento principalmente. Meio dia 52, está na hora do Blocão do Esporte, eu volto amanhã, entra em campo com vocês, Matheus Schenck e Glauco Paza.